pega o outro, põe essa mãozinha em cima. Essa aqui você torce. Vai, aperta. Olha! Agora você imagina se eu fizer uma obra. Aperta aqui. Vai, já pega de joelho. Tá bom, vai falar sua liberação, vai. Quadril, 5 para um lado, 5 para o outro. 1, 2, 4, 3, bora. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Perna semi-flexionada. 1, 2, 3, excelente. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Brilhão. Aqui, aqui. Olha lá. Segue o meio, pessoal. Isso, na frente, no meio. Isso, Betinho. E a mão? 4, milhão. Vamos lá. 5. 5. Excelente. 6. 7. 8. 9. 10. E aí, entrelaça os dedos, cuide. Volta 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá na frente, aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. William, você passa só uma série de alongamento para o pessoal agora, uns 5, 6 minutinhos. Bora aí, só vou meter um ritmo. Pessoal, vá, todo mundo sentado no chão, um parceiro. Tá, só vou explicar para ele. Mostra isso.
Pessoal, vamos lá, sequência 1. Vamos lá, William. Nós vamos fazer direto, ó, direto, jab, esse primeiro aqui, pá, chute, tá ok? Direto primeiro, ó, direto, jab, pá, chute seguida, tá? Troca daí. Ó, mas você fez o jab direto primeiro? Vamos lá, direto primeiro, jab, e o chute. E o chute. Não, sequência de lado, de lado. Isso. Não muito forte, hein? Não muito forte. Você tem mais experiência que eu daqui. Não muito forte. Aí, Guilherme. A demirista é só força aí. Aí dá uma Ó, só fica saiadinho. Não vira super saiadinho. Entendeu? Saiadinho, não super saiadinho. Super saiadinho, né? Mais forte. Então você vai dar só um jeito. Segura abaixo. Boa, Betinho. Boa. Faz seu treino. Tá fazendo igual o Felipe, não. Faz seu treino. Excelente. Vai, Davi. É. Mas, lógico. Você tem que ajudar ele no desenvolvimento. Não vai entender. Vamos. Meu Deus do céu. Esse é profissional. Ali, né? Bola pra outra? Terminaram? Pessoal, agora nós vamos fazer 2, Silvana, mas não vai tocar, né? Então você vai segurar a perna aí agora. Vai mostrar comigo. Pessoal, presta atenção. Cruzado. Tá, estamos aqui, ó, fechadinho, ó. Pum! Pum! Coloca aqui embaixo. Pum! Transpasso. Pum! De novo, Felipe. Cruzado. Pum! Cruzado. Pum! Embaixo. Pum! Troca. Pum! Joelho. Cruzado, cruzado, joelho, joelho. Vai lá. 10. Vamos lá? Davi, devagarzinho. Põe a luva. Não, saiadinho, não super saiadinho. O Davi tá no começo, ele tem pouco tempo de treino. Tá, você tem bastante. Galera, vocês são doidos, já fez os 2?
Beleza. Ô louco, já tá. Sabe o que você vai fazer? Isso, galera. Já tô meio cansado. Direto. Jab. E aí já dá um chute pra cá. Isso. Só que dá um chute pra cá. Vamos lá. Vira o quadril. Ó, direto. Não, lá dentro. Direto, jab e o chute agora. Aí, guerreiro. Segura bem aqui, ó. Vai. Chute. 10 cada um. Pessoal, capricha. Se quiser dar uma passada, não tem problema nenhum. Só que encaixa mais. Ó. Ó, bateu. Boa. Boa, Felipe. Excelente. Vamos subando. Aí. Vai. Boa. Moço, tá monstrinho. Então, bora. Tá forte. Aqui, ó. Agora você precisa. Calma, você tá chutando muito forte, não. Troca. Agora é o Miriam que faz. Bora. Agora tudo bem. Não.